Tem que Fonseca tá louco lá, né? Olha aqui, ó. A Lucy. Alô, Lucy, como é que tá? Tudo bem contigo? A caixa tem madeira, garrafa térmica, cuia, bomba e erva. É, olha aí, ó. Esse tem na garrafa. Deixa eu ver aqui mais a Beatriz. Alô, Beatriz, como é que tá? Tudo bem, tranquilo? 43,55. Tem a cuia, tem erva, tem jarra elétrica e tem a bomba. 43,55. A Beatriz, que tem cuia, erva, jarra elétrica e a bomba. Então tá bom. Alô, bom dia. Opa, tá dando microfonia. Oi. Alô. Caiu, caiu. Olha aí, a Edileia Schroeder. Alô, Edileia. A caixa tem cuia, erva, a térmica, opa e a bomba. Olha aí, grande abraço aí para Edileia Schreder 9122. Tem cuia, erva, térmica e a bomba. Viu só? É o pessoal participando aqui, né? Deixa eu ver quem mais aqui. Deixa eu ver quem mais. Bom dia. Aqui é... Bom dia, Geraldo. Aqui é a Marilene Nuremberg-Tejung. Na caixa tem um litro de vinho, uma erva, uma garrafa térmica e uma cuia e bomba. Isso, uma cuia e bomba. Tá bom então, tá valendo então. É, o um litro de vinho não, não é maia, É uma ideia excelente. Bom dia, Geraldo. Bom dia. O que tem na caixa é uma jarra elétrica, uma cuia e uma bomba. E meio quilo de erva. Meio quilo de erva não pode ser um quilo, nem dois, nem duzentas gramas. Tem que ser meio quilo. Meu Eu já disse há é. pouquinho, né? Pode. É... Nome é. é o nome da participante aqui: Lígia Fonseca. Alô, Lígia. Abração grande para Lígia. Tem telefone? Tem. Alô, bom dia. Bom dia. Quem fala? É Miriam Turov Volter. Miriam Turov Volter. Isso. Da onde, Miriam? Coxilha dos Amaral. E aí, tudo tranquilo? Tudo tranquilo. Diga, Miriam, qual é o palpite? É a bomba. A bomba. Uma cuia. Cuia. Erva. Erva. E uma garrafa. Uma garrafa. Ô, oh, beleza! Então tá pronto: erva, cuia. Erva, cuia, bomba e garrafa? Isso. Mas então tá certo, então. Um abração pra ti aí, tá? Repete que pra grave. nós aí. Bomba. Tá. Cuia. Tá erva tá e garrafa garrafa térmica isto tá bueno então valeu obrigado viu obrigado tchau. isto quem que mais aí tem telefone alô oi tudo bom tudo quem tá falando A Neir Cell, Florida Ô, oh, Neir Cel na Florida tá chegando ele seu cafezinho também tem aqui hein fala dona Neir fala Florida um... É a jarra elétrica. Uma jarra elétrica. É uma cuia. Uma cuia. Uma bomba. A bomba. E uma erva. Isto. Tá certo, Neir. Neir, céu. Obrigado, Neir. Tá, tudo de bom. Feito, é. merece um bom dia. Bons e frente. Bom dia, Geraldo. Bom dia. Bom dia. Que é a Cintia da Costilha dos Amaral. Eu acho que na caixa tem uma cuia, uma, uma... bomba, uma erva... E uma garrafa térmica. Repete para nós, então, aí. Oi, repete para nós. Bom dia, Geraldo. Que é a Cíntia da Costilha Amaral. Eu acho que na caixa tem uma cuia, uma bomba, uma erva e uma garrafa térmica. Muito bem, viu? Só é a. A Cíntia Ferreira, Cíntia. 0399 do 997. Valeu, Cíntia. Muito obrigado. Tem aí o telefone? Depois tem os comentários na live também, hein? Vamos ver então aqui o que é que temos aqui no telefone. Alô, bom dia. Bom dia. Quem fala? É a Loiraci, aqui hum. na Florida. Opa, alô Florida, Loiraci, tudo bem por aí ou não? Tudo tranquilo. Outro eu não te viu nada, na sabia? Hein? Onde o Leonorinda estiver, mas na verdade vocês não estavam. Ah, isso, não estava aqui na Romas que O sim, última... sim. Ô Geraldo, eu quero, eu quero participar. Sim. É uma cuia, uma bomba, uma térmica e meio que de erva. Tá certo, uma cuia, uma bomba, uma térmica e erva. Isso. Ó, oh, então vai dar mate bom aí, né? É, vai dar, vai dar. Que coisa <laughs> boa, tá certo é. então. Valeu, obrigado, é, hein? Então tá. Geraldo, bom dia. É a Hilda do bairro Vila Nova. Poderá ter na caixa o kit completo para chimarrão, Geraldo? A erva-mate, a garrafa térmica, a cuia, a bomba e a jarra elétrica. Sim, mas tem que ser. Essa aqui, que man... tem que definir... tem que definir. A os... garrafa térmica, né? Jarra ou a garrafa térmica? É, mas vai ter que me mandar uma mensagem né, citando quatro itens só, tá, só quatro itens, né, que ela fez uma confusão, ela fez, aí não, não, não define, né, não define. Botou cinco. É, botou cinco. Tem que definir quatro. em quatro. Ah, comentário da live fosse aqui? Hein? Uhum. Telefone, alô, bom dia. Bom dia. Quem Eu tá falando? Participar? A Zenaida Duarte, do Rincão dos Cravos. Sim. É uma cuia, uma bomba e uma e a erva e a garrafa térmica. Cuia, bomba, erva e a garrafa indispensável térmica. É isso? É isso. Tá bom. Como é que é todo o teu nome? Zenaida Duarte Duarte. Zenaida Duarte Duarte. Tu não Senhor? quer trocar, não. Zenaida? Esse é teu palpite? É esse aí. Não vai trocar? Não. Não quer trocar a erva por um pacote de açúcar? Não. Nem quer... <laughs> Não quer trocar nem a erva por um pacote de massa? Não, é esse aí. Nem, ah. nem a erva por um pacote de café? Não. Vai ser nesse aí? Vai ser nesse. Tá certo então, viu só? Essa tá, né? Tá de pé cravado. Você manda né? aí pra vocês. Tá certo, obrigado, viu? Tem aí, não? Ah. Então tenho mais aqui, ó. Viu só? Olha aí, o 0052 Alô Leni. Cuia, bomba, erva garrafa térmica e café, cuia, bomba, erva e garrafa térmica, botou cinco itens, viu só? Então tem que me mandar outra, viu Denil? Definindo outra, quatro, quatro produtos, não pode ser cinco, tá? Deixa eu ver aqui, aqui na Solidez, como é que tá minha amiga Inês? Diz ela, tem garrafa, cuia, bomba, erva, a Inês Matos, alô Inês, abraçou o pessoal da Solidez aí, hein? Deixa eu ver quem mais aqui. Bom dia, Geraldo. É a Maura Lopes, Rincão dos Marques. Sim. Na caixa tem uma jarra elétrica, cuia, bomba e uma rapadura. Uma rapadura, claro, <laughs> que não podia faltar para esse chimarrão, Maura. Claro. Que delícia uma rapadura, né? Tá bom, então. Olha, estamos terminando, meu pessoal. Vamos dar até que hora, Mauro Domingos? Vamos ver, da que hora, né? 10h15. Tudo tá bom hoje, hein? Tu tá bomzinho. Né? Bom dia, bom dia. Ah, o Epsos... Geraldo, oi. tem uma cuia, um quilo de erva e uma forminha de pão. Falou? Todo mundo tem? Pão. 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 Tá bom. Apostou no pão, claro. Deixa eu ver quem mais aqui. Olha aí, a Edileia Schroeder. A Edileia, que tem na caixa cuia, erva, térmica e uma bomba. Tá bueno? Tem aí um o telefone? Vamos com as mensagens aí, as participações. Bom dia, então, Geraldo, Mauro, todos os nossos ouvintes, estão... começando então com a Maria Alves, na caixa tem cuia térmica, chocolate e erva. Opa, chocolate Vinícius é bom. Vinícius Borges, tem na caixa que pode ser chaleira, pacote de café, um bule e uma cafeteira. A Celuia Amaral só deu bom dia. A Joyce Lopes, a Joyce, a Josi, né? Isso. A nossa ex-colega, também tá aqui com cuia, erva, bomba de chimarrão e garrafa térmica. Ó. Oh. A dona Joyce, né? Que é a dona Josi, né? Celuí Amaral na caixa tem cuia, erva, bomba, garrafa térmica. Ó. Oh. Cátia Duarte. Na caixa tem cuia, bomba, garrafa térmica e uma rapadura. Hum, essa rapadura tá vindo, tá é. aparecendo a rapadura aí, ó. E a Marilete Santos Moreira só deu bom dia para nós. Bom dia, bom dia, bom dia, né? Mauro tá anotando ali. Então vamos em frente, aqui não para, né? Ô, oh, coisa boa! Olha é, o, aí! O pessoal Zó... da Rapadura, Geraldo, é que nós estamos aí nas festas de não, agora é... Julinas, agora Julina, Agora, Julinas. Julina, tem é. baile agora sábado, lá na, na, na Divino Salvador, Santa Helena. Tem... E tem um colégio aparecido, o Arraiado arraia Aparecida. O Aparecida, é, sim. Olha, ó. Eu participar também desse sorteio. É a jarra elétrica, a cuia, a bomba e a hernia viu Nossa. É. Cleia Fonseca, então tá aí, ó. a Cleia Fonseca. Alô, Cleia Fonseca. Como é que tá a Cleia Fonseca aí? Na hora que tiver aí tu grita Fonseca. No 32521144, tá encerrando, hein? Tá... tem. Alô, bom dia. Alô. Alô. Sim. Eu já falaram no WhatsApp, meu nome é a Cleia. Sim. É a é a Jarrelet... A cuia, a bomba e a erva. Já, é elétrica, cuia, erva e bomba. Como é que é todo o é. teu nome? Cleia Fonseca ah, da Cruz, da Vila Isabel. Dá certo então. Obrigado, viu? Tá, ah, merece. Tchau, tchau. Tchauzinho. Olha aí, a Lucenir Batista Domingues. Bom dia. Uma garrafa térmica, guia, cuia, bomba e erva. Viu só? Tá bom então. Quem mais você Um. Já temos aí ó, só um pouquinho, primeiro aqui tá a, a, não é a Josi, é a irmã da Jô, irmã que, da que, Jô. que falou para nós aqui, Cláudio Omar Pérez Madeira também, cuia, garrafa térmica, bomba e erva opa, opa, quem que repete aí? a do seu Cláudio Omar Pérez Madeira, cuia, garrafa bomba e erva muito bem, seu Cláudio Omar Madeira, tá bom, então aqui nós temos mais um telefone então para nós aqui, tá bom? Temos mais um telefonezinho aqui tranquilo para nós falar e mais um pouco para essa gente aí que tá todo mundo querendo acertar, né? Essa é aquela coisa que todo mundo tem em casa que tá dificultando um pouco aí, mas tudo bem. Vamos fazer Cláudio o. Cláudio Omar, para nós aí? Cláudio Omar, Pérez Madeira. Tem uma cuia, tem uma garrafa térmica, tem uma bomba e tem uma erva. Muito bem! E eu tenho um telefone aqui pra você. Tem um telefone, vamos pro telefone. Terminando o horário, hein? Terminando o horário, hein? Alô? Alô? Sim. É o Zé da Bota? Quem? O Zé da Bota. Fala, é Zé da caixa. Bota. Como é que tá as coisas aí? Tudo bem contigo? Tudo. Diga. Ah, o, que, o que tem na caixa é uma garrafa térmica, cuia, erva e um pacote de pipoca. Ô, oh, grande Zé da Bota. Valeu, Zé. Um abração para ti aí. Valeu, obrigado. Feito. Tem mais? Vamos lá, então. Alô, bom dia. Bom dia. Quem fala? Roseninho. Roseni, fala, Roseni. Ah, eu queria perguntar da Caixa. Diga. Ah, o que tem na Caixa que eu acho é uma toalha de banho, secador de cabelo, uma chapinha e um cafezinho um de café. Ah, viu? Um cafezinho para o inverno agora é bom, né? Aham, ah, sair do banho e um café quente. Tá bom, então. Obrigado, viu? Tá bem. Tá certo o telefone, vamos encerrar o telefone aí, viu? 3252144. Vamos passar os últimos WhatsApp. Vamos falar do Jonathan Hetzlaff. Jonathan Cuia... Hetzlaff. E aí, Jonathan, como é Cuia, que tá aí? Cuia, bomba, garrafa, térmica e erva. Repete. Jonathan Hetzlaff. Cuia, bomba, garrafa, térmica e erva. Margarete Menegoni. Tá caixa, tem. Cuia bomba erva mate. É, como é que é? Parece um pouquinho. Tá, Margarete um... Menegoni tem uma garrafa térmica, tem uma cuia, uma bomba e uma erva mate. E o Jonathan? O Jonathan está aqui é cuia, bomba, garrafa térmica e erva. Tá bom então. Temos aqui a Margarete Ratki. Sim. Um kit de chimarrão, erva, cuia, bomba, garrafa térmica e amendoim. Rosana Borges, na caixa tem erva, cuia, bomba e erva. Tem erva duas vezes aqui. Botou duas ervas. É, ela botou erva, cuia, bomba e erva. Faltou. A Cleusa Brown, acho que tem na caixa. Pô, tem um negócio que ver, vamos ver mais aqui o que está acontecendo. Na garrafa da Cleusa Brown tem uma garrafa térmica, uma cuia, uma bomba, e um kit de erva. Aí já não sei o que é o kit de erva. Tânia Einart. Uma térmica, cuia, erva e uma jarra eletrônica. A dona Tânia Einart. Isso. A dona Gilciane Rolf Hetzlaff. Acho que tem na caixa. Tem que botar mais coisa aqui para nós ver o que tem aqui. Acho que tem uma garrafa térmica, um pacote de erva, uma cuia e uma bomba de chimarrão. Essa é a dona Gilciane Rolfo Retzlaff. Sim. Temos também a Maria Brito Ribeiro. Uma pantufa, uma toalha, uma garrafa, uma térmica e uma erva. Dona Maria, tá aí, ó. Maria Brito Ribeiro, hein? Marilaine de Di, Na caixa tem jarra elétrica, cuia, bomba e erva. Kátia Duarte, cuia, bomba, garrafa térmica e mateira. Elaine Ari Krause. Bom dia. Panela de pressão, erva-cuia e bomba. Renato, o Renato Bus. Pensei que era o Renato Russo que tinha voltado, mas não. Bom dia. Sou de Novo Hamburgo. Sim. Ouvindo a cultura. Coisa boa. Abraço. Paulo, Ovatari. conhece ele não. Paulo, amanhã tem feira hein? Amanhã tem o licor, né, de ameixa envelhecido de 12 anos. Bom dia, Geraldo. Olha aí, Geraldo. Presta Ali atenção. na Sinaleira, aí Presta na Sinaleira. Deus. A Presta feira do Paulo a... Toshio Avatar amanhã. Presta seis atenção. da manhã já tá lá, hein? Presta atenção no recado dele. Ah. Não te esquece de pegar o remédio contra o frio amanhã na feira. Ah, claro que não. Maria Lopes, lençol elétrico, caneca, cuia. Sim. Tá, e aqui deu. Deu. Vamos lá então, vamos ver. A, a minha eu coloquei ele em 4.1. Né? Mas tem só dois poetinhos dianteiro. Não, não pega nada. Será que eu vou ter que trocar? anteninha? tem ninguém? Pois é. é. Ela mandou uma mensagem. Tá, tudo bem, tranquilo. Vamos ver aqui então. A Josiane Silva da Cruz diz ó, encerrou as ligações. Comentaram ainda alguns ali que vai comentar aqui. Só terminar aqui o WhatsApp. Terminou, né, Mauro? Também. Sim, sim. A Josiane do Passo dos Oliveiras, acho que tem na caixa, jarra elétrica, torradeira, água, panela de pressão. Vamos lá, então. Do, no WhatsApp também. Olha aí, o... Deixa eu ver aqui. O André, o André é o Nico da Nacional ali. E o Didris, tá bueno? Da Madalena. É isso? Não errei, né? Tem água, erva, toalha e a garrafa térmica. As mensagens do WhatsApp também parou, viu? Só as que tem aqui, que chegar depois do horário, não vai ter também. Bom dia, Geraldo. O que tem na caixa é uma térmica, uma jarra elétrica, um pacote de café e uma panela de pressão. Muito bem. Deixa eu ver aqui. Quem mais aqui, ó? Olha aqui, o 3533... Lucy, ela mandou aqui de novo, né? Tem. A caixa tem mateira, garrafa térmica, cuia, bomba e erva. Um, dois, três, quatro. Ela botou cinco, tem que definir quatro itens. Hein? Essas aí a gente está desconsiderando, viu? A pessoa tem que ser só quatro itens. Porque senão, pode ser três, quatro ou menos, aí, né? A ah, cuia, bomba, erva, garrafa térmica. Lenilia Debur Alves. a pensando aqui para terminar. Deixa eu ver aqui. A Elisângela Goularte. 49,50. Bom dia, Geraldo, tudo bem? O que tem na caixa é uma garrafa térmica, erva, mate, kit de tempero e uma cuia. É a Elisângela, tá bom? Mas aqui, também, deixa eu botar aqui, deixa eu botar aqui, a Marina Medeiros. E aí, Marina? Já você, na, deixa eu ver aqui. Tem na caixa, rádio relógio, jarra elétrica, e pipoca. Olha aí, então tá. Mais uma aqui para nós terminar. Deixa eu ver aqui. 5301. Madalena Noigbauer Didrich. É, família toda participando. Será que a Madalena vai ganhar do, do André? Vamos ver. A Madalena diz que tem água, toalha, jarra que é um kit de chimarrão. Olha, ó. Tá biscanando. Vamos ver aqui quem mais aqui. Mário Leal. Alô Mário, como é que tá as coisas contigo aí? Cuia, bomba, erva e uma barra de chocolate. Viu só? A barra de chocolate, tá bom? Vamos ver. Bom dia. Quero participar. Na caixa tem um kit completo de chimarrão e mais a erva mate. Pois é, o kit completo derruba as pessoas, né? Tem que dizer o que, que tem nesses kits. E uma, duas, três, quatro e cinco. Dez e vinte foi a última, hein? Depois dessa não vou ler mais não vai não vai ficar valendo também. Ah, o Davi Silveira do Triângulos que tem um kit de churrasco, uma jarra, uma garrafa e uma caixa, uma cuia e uma caixa premiada. É a da, da caixa premiada, é isto, viu? Então tá. Vamos ver aqui, vamos ver aqui, vamos ver aqui. O que, que tá acontecendo? O que acontecendo? Aqui é a Yolanda. Em, eu já faz tempo que estou na linha. Pode me atender aí só. É a Yolanda aqui do Corredor dos Marcos e eu sou a grande ouvinte daí, vocês sabem. É, Para mim é uma, uma jarra térmica quer dizer, uma, uma, uma garrafa térmica, uma cuia, erva e uma bomba. Olha aí, dona Yolanda, viu? Estava no telefone. Mas estava no WhatsApp aqui, né? Deixa eu ver a Vera. Diz: tem uma chaleira, tem boba, tem cuia, tem garrafa térmica. E, deixa eu ver aqui, quem mais aqui? Deixa eu ver aqui. Geraldo, é um sabonete, um shampoo, um creme para cabelo ou papel ingênio que oh. tem na caixa. Druta da Silva. Geraldo, é a Gessi, é um sabonete, um shampoo de cabelo e um condicionador de cabelo. mata tá louca para tomar banho com esse frio, Jaci? Não é possível. Vamos ver aqui. Bom dia. Tem uma coia, uma bomba, uma garrafa térmica e um quilo de erva. Não é ah. kit, é um quilo de erva. Muito bem. É aí a Cleusa Brown. Tá bom então. E nós encerramos por hoje, Mauro. Pois tem é, algum é, comentário Leonardo. ali? Vê se tem algum comentário aí no Face. Vamos ver se tem algum comentário no Face para fechar. Encerramos as ligações, encerramos o WhatsApp, tudo ao vivo, 10h23. O que, que tem aí? Temos aqui então a Maria Clube. Bom dia, tem garrafa térmica, cuia de chimarrão, bomba e erva mate, né? A Rosana, essa aí é a Maria Kluk. Rosana Borges, cuia, bomba, erva e café. Dona Rosana Borges. Denis Machado Peter, tem caixa, tem na caixa, garrafa térmica, cuia, bomba e erva. Dalva Duarte Lopes, garrafa, cuia, bomba e erva. Dona Dalva Duarte Lopes. Essa é garrafa, cuia? Ganha é garrafa. Térmica, cuia, bomba e erva. Perfeito. A dona Dalva Lopes, garrafa, cuia, bomba e erva. Andressa Tiago Lessa, bom dia, tem cuia, bomba, erva, garrafa e térmica. Eu Aline Mesquita, tinta. Danenberg, bom dia. Muito bem. Deu. Deu por aí? vai para pra hoje. Tá certo? Só, pô, vou descortar, eu vou discordar um pouquinho. Esse, para o consumo que tu diz que tem aí, como é que é um item de consumo, isso, né? Isso, isso. Não é todo mundo que tem em casa. Será? Não é, vou discordar de vocês. Não é todo mundo que não, tem. Por que eu, mas eu digo 90% tem. Ah, é? Pode ter uns Eu 90 acho que um, um dos itens, acho que não. É, talvez o Fonseca tenha razão. Um dos itens acho que não é todos que tem, mas há muita repetição coisas parecidas, é, é, coisa é. Pare... é. e estão repetindo muito a mesma coisa não sei exatamente que que tá acontecendo? Não, não mas é. É, opinião, né? é opinião é opinião é o, de opinião de, vocês opinião de aí. cada um é. É. Ah, deu, deu muita gente deu, deu, deu muita gente participando né Sim. mas nós tivemos aqui uh, uma duas três quatro cinco seis sete oito nove dez onze e doze pessoas que acertaram quatro itens não outra, outra página. É, yeah, yeah. yeah, yeah. isso aí. Então tem as pessoas que acertaram os quatro itens, viu só? Então tá aí, ó. Já acertaram os quatro itens, né? Depois disso que é difícil, né? Brinca, brinca com a imaginação e a sabedoria do povo. Eles vão juntando o que um disse e o que outro disse, formando, né? Uma ideia, e a gente vai dando alguma dica. Mas essa de consumo aí tem, né, Fonseca? Pois é, é. Geraldo, uma das coisas assim, ó, dos, Fior, quatro, dos pior, quatro itens, é, que, que foi... são parecidos. É. São parecidos. Um deles é. são parecidos. É. E outra coisa, aí quando não tem, a gente vai correndo na venda e compra, né? <laughs> Manda o um moleque correndo na venda comprar. É. Né? tá tudo certinho? Olha, já tem 12 aí que acertaram os quatro itens. Amanhã tem, segunda-feira tem o resultado. E? Isso, isso, desde segunda-feira tem, já, uns, já acertaram. Mas então, o pessoal é... começou a, a despertar de ontem para o... claro, hoje, vai né? amadurecendo é. a ideia, as pessoas vão pensando. Na hora do mate com a comadre, né, vão dando aquela trocada de ideia. Na hora da pipoca, na hora da novela, na hora né, de escutar o show da manhã, o Cultura Notícia, o Informativo, o Colonel, o Show da Tarde, a programação da cultura, na hora de escutar o horóscopo do Elto de noite. Então, vão formando com a ideia. Uma diz uma coisa, outra diz a outra, vão juntando, né? Vão juntando, umas ficam perto, os outros acerto, né? E assim vão indo, né? E assim vão indo né? a promoção. Tá bueno? Amanhã tem mais. Que hora vai ser amanhã, Mauro? Ah, vamos começar às nove e meia novamente. É, né? bem, verdade, né? Telefone, WhatsApp e a mensagem. Obrigado a todos. Amanhã encerra. Segunda-feira a gente vai ver e vamos abrindo a caixa. A caixa vai ficar fechada. Segunda-feira a gente vai abrir a caixa. E vamos tirando item por, item por item. Vamos colocar aqui em cima da mesa. Aí quem descobriu os itens que está aqui dentro ligou, mandou mensagem. E do WhatsApp e no, na live, olha, eu estou no páreo. Aí entra aqueles que acertar a gente vai fazer o sorteio, tá bom? Bueno? Que que o Fonsequinha quer meter a rapadura dele aí no meio dessa festa aí? Ninguém falou em cirulão com esse frio, né? Também. O Cuecão, o famoso Cuecão, né? O famoso Cuecão, né? E eu tô com o meu aqui, pra mim Mas até tá frio, frio lento, hein? Hoje é frio lento. Tomou banho antes, né? Vamos lá então. <laughs> 10 e 28, minha gente. Podemos encerrar, você Fonsequinha? beleza então comerciais valeu demais se a informação e alegria que procura é cultura 10 e30